O Metal Sonic é um dos rivais mais conhecidos de Sonic e também o mais presente em todos os jogos do Azulão ao lado do Eggman. Fala, superestrelas! Sou Romas Extreme e hoje trago um vídeo falando sobre as origens de história do Metal Sonic e de sua criação. Até teorias ele tem a respeito de suas origens, com ligação ao protagonista, Sonic. Se você gosta do universo Sonic, saiba que eu trago conteúdos sobre esse universo, focando nos jogos. E o meu canal é focado em outros jogos também. E se você curte conteúdo de games, inscreva-se no meu canal para poder receber conteúdos. Você gosta do Metal Sonic? Então deixa o like nesse vídeo para eu saber o quão adorado ele é. Vamos entender o personagem e suas origens. O Metal Sonic é uma das maiores criações do Dr. Eggman, ou se não, a maior criação até os dias de hoje. E das maiores criações que ele criou, não chega perto do Metal Sonic por ser icônico e mais próximo também e mais forte, igualando com o Sonic. A sua origem é um tanto que misteriosa para ser um robô tão perfeito e parecido com o Sonic, pois ele tem todos os dados de batalha e também da personalidade do Sonic, podendo até copiar os seus movimentos e aprender novas qualidades de seu rival. Há uma teoria que o Metal Sonic na verdade é o próprio Sonic robotizado, do futuro de um jogo chamado Sonic CD, porque o futuro desse jogo é onde o Eggman venceu o Sonic e conseguiu dominar o mundo. Mas na realidade, essa teoria acabou sendo esquecida com o tempo e até desconsiderada depois de vários jogos após. Por mais que em parte faça sentido, por causa que o Metal Sonic, né, ser igual ao Sonic em questão de habilidade e personalidade. Mas não significa que ele possa ser o Sonic que ficou nesse corpo de metal. Por mais que ele não tenha uma linguagem verbal desenvolvida no início, ou seja, poder falar normalmente, ele às vezes se comunicava com gestos não verbais, ou seja, fazendo gestos e dentre outras coisas do tipo. Ou seja, a sua comunicação era primitiva e longe de ser perfeita, pois ele era um robô feito para cumprir as ordens do Eggman em tudo que ele pedir. E era sua obrigação obedecer. O Metal Sonic tem todas as habilidades do Sonic em batalha, incluindo seu estilo de luta e ser tão rápido quanto ele, através de seu propulsor. A sua velocidade é capaz de alcançar o Sonic, além de ser muito resistente, não chegando ao ponto de ser resistente como Knuckles, mas ele tem uma boa resistência, por ser uma máquina. Aparentemente, os seus poderes não são ilimitados. O Metal Sonic pode ficar sem energia com o tempo, se usar muito poder. Quando derrotado pelo Sonic, o Metal Sonic carrega um ódio pelo ouriço azul, que vai acumulando ao longo do tempo de quantas vezes ele for derrotado pelo Sonic. E isso no futuro deu um grande problema para o Dr. Eggman controlar sua criação, já que ele carrega os sentimentos do Sonic. Já que ele tem a mesma personalidade do Sonic, ele poderia ter um amigo, quem sabe, um dia que o entenda. Poderia fazer uma grande diferença para o personagem, em questão de desenvolvimento e sua história. O Metal Sonic já foi aperfeiçoado antes, mas foi um fracasso, porque ele ganhou mais consciência do que deveria, podendo até se comunicar como um ser vivo. Assim, na oportunidade, traiu seu próprio criador, colocando em sua prisão para colocar o plano de dominar o mundo sozinho em prática, manipulando os amigos de Sonic e usando eles para coletar os dados de batalha de cada um, em sua nova forma. No final, isso dá certo, mas depois acaba fracassando, sendo derrotado mais uma vez, voltando a ser um servo do Eggman desde o início da sua criação. A partir de aí, ele só foi usado para derrotar o Sonic, como o Eggman sempre quis. Porém, não conseguia, então teve até um tempinho que ele ficou em desuso, mas depois voltou ativa. E vocês? O que acham dessa teoria louca do Metal Sonic ser o próprio Sonic robotizado? Deixem os seus argumentos abaixo nos comentários.
Se inscreva no canal para poder receber vídeos novos e ative o sininho também. Bem, eu vou ficando por aqui. Um forte abraço, valeu, falou!